taxa oficial de desmatamento na Amazônia para 2021 foi a mais alta registrada desde 2006. É fato que o governo atual elevou drasticamente o patamar da destruição ambiental na maior floresta do planeta. Estamos na direção correta em relação aos números para que a gente consiga atingir o objetivo que é eliminar o desmatamento ilegal até 2028. O governo federal atuará de forma contundente em relação aos crimes ambientais e, além dos crimes ambientais, todos os crimes que ocorram no território. Desmatamento ilegal? Tem. É só outros países não comprar madeira nossa. É simples, só não comprar madeira nossa. Tá? Tem desmatamento ilegal? Tem. Tem algum queimado ilegal? Tem queimado ilegal? Tem. Tá? Mas não é nessa proporção toda que dizem por aí. E nós combatemos isso. Agora alguns falam, tem que combater mais. Você sabe o tamanho da Amazônia? Quantos países da Europa cabem dentro da Amazônia? Desmatamento é o indicador mais nu e cru da péssima política ambiental que esse governo tem tido.